dê 4 segundos de um sinal claro. E eu vou entrar. E você nunca vai saber. Mas eu quero que você saiba. Você não é anônimo. Eu já vi o seu tipo antes. Eu cometi erros. Machuquei pessoas que amo. Tudo por causa de homens como você. Você se acha intocável? Então eu tô aqui para acabar com as suas ilusões. Vou fazer você entender que você nunca vai ser um homem livre novamente.